Todo mundo tem uma opinião. Vacinas em dia. Tem Olha gente aí, que muda pela razão. Tem gente que muda pelo coração. Tem gente que muda pelo exemplo. Tem gente que muda pelo respeito. O que importa é mudar para melhor. Imperador Alimentos, onde impera o amor, tudo fica melhor.